Estou filmando aqui a máquina fim de infesto automática. Está aqui o modelo ST360A do fabricante Japsio. Vocês encontram aqui na Andrade Máquinas. Está aqui, ó, os acessórios da máquina: chave de fenda, chave de boca, tá? A máquina está instalada numa mesa aqui, ó. A gente improvisou, vocês me desculpam aí, que o correto seria simular numa mesa de infesto, né? Tá? Mas eu acho que aqui está suficiente para mostrar para vocês como é que funciona a máquina. Essa máquina, ela vem com um padrão de régua de 3 metros e meio aproximadamente, tá? Para nossa realidade aqui no Brasil, não se usa um infesto de 3 metros e meio, pelo menos eu nunca vi, né? Então, o cliente que comprar essa máquina deve cortar no tamanho correto para a sua mesa, né? Tomando cuidado para não matar a régua, né? Tem que saber medir direitinho. Tem que observar também que aqui embaixo tem um sensor. Quando vocês cortarem, tem que tomar cuidado com o sensor. Isso aí o nosso departamento técnico pode orientar na hora da compra. A intenção aqui é mostrar a máquina funcionando e mostrar também que é muito fácil vocês instalarem, né? Olha aqui, ó. Vou mostrar aqui mais ou menos. Tá aqui, ó. Tem um suporte aqui que você instala na mesa. Tem aqui o motorzinho servo, né? Tá? Tá aqui o nosso contato. Aqui depois eu vou explicar a configuração, como é que aumenta a regulagem do tecido aqui, a altura. Depois a gente vai explicar. Eu vou fazer a simulação aqui, ó, cortando o tecido. Botando de estimador. Aqui, ó. Botando mais um. Tá aqui o botãozinho verde, vocês apertam ele, a máquina vai cortar o tecido. Olha lá, ó. Cortou o tecido, a régua levanta, o tecido vem para baixo. O infestador vai dar ajeitadinha e vai infestar a próxima folha, tá? Vamos fazer de novo aqui. Aqui, ó, estão ajeitando. É lógico que o infestador ele é mais rápido, né? Mas apenas estamos mostrando o equipamento funcionando. Olha lá, de novo, ó. Aí, perfeito, um corte preciso. Então, a régua que eu te falei, ela tem 3 metros e meio. Aí vocês vão cortar a régua de acordo com a medida da mesa de vocês aí, tá? Aqui eu vou mostrar o sensor, aqui onde vocês, quando forem cortar a máquina, olha, ele fica. Filmando. Aqui o sensor ele fica bem aqui, ó, onde está esse plástico aqui. Então, quando vocês cortarem a régua, tem que tomar cuidado, porque é o sensor que dá o comando para a máquina voltar. Certo? Agora eu vou explicar mais ou menos a configuração aqui da máquina. O Claudeci vai explicar aqui, ó, a função de... Entrar no set, daí para ver se o útil, deve ser. Aqui tá com 5 centímetros para levantamento de. Ó, 5 centímetros, né? Você pode. Vamos colocar no máximo. Regular até 9. O máximo 9. Ele vai simular a altura aí, ó. Ó, apertou o botão, a máquina vai até lá embaixo. E ela subiu aí, ó. Essa é a subida máxima. Não, acho que não vai mudar tudo isso. Tá? Aí tem a outra regulagem que você. 2,80 o tamanho da régua. Ela vai até o máximo 2,80. Não. Tá regulando aqui, ó.
Você diminui o carrinho. Aqui é regulado de acordo com o tamanho da mesa, né? Ó, 70 centímetros, voltou. Vai regular um pouco maior. Se sua mesa tiver, por exemplo, 2 metros, né? Ele vem aqui no botão 7. Vamos lá. Aqui, ó, nós regulamos 1,5 metro. Vamos regular 2 metros aqui, Claudeci. Aí, ó. Tá aqui, ó. Regulou 2 metros, o carrinho ele vai até 2 metros lá, ó. E volta. Tá. Amolador de faca. Aqui tem um amolador de faca. Aqui tem um botãozinho de emergência. Suporte. Esse é o suporte da vareta, ele vai e volta. Ele é tipo uma vara de pescar. Tem uma mola aqui que ele leva lá e volta. Aqui tem a proteção do fio por uma borracha. Aqui, ó, vou mostrar mais uma vez que a altura aqui é 9 polegadas, não é 9 centímetros, não. Olha lá, ó, ela vai até 9 polegadas. Então, ele apertando o botão aqui, ó, pra acionar, ó, o carrinho vai, subiu 9 polegadas, desce. Normalmente o pessoal usa 3. Até o 3, o 4, né, de acordo com... Aqui, vamos colocar 3 aqui, ó. Na altura, ó. Carrinho vai. Voltou, ó. Tá vendo? Suficiente. Só pro tecido ele subir e descansar embaixo. Vocês vão fazer o acerto embaixo, né? Isso aí, ó. Maquininha Japsil. Esse é o modelo aqui novamente, ó. ST360A. De infestar. Vocês encontram aqui na Andrade Máquinas. Tá aqui, ó. Contato aqui, ó.